E olá pessoal, tudo bem? Lançou uma versão de My Voice para celular e vamos ver o desastre que isso aqui vai dar. Todos os animais que eu tenho aqui estão aqui. E agora, abaixe o volume se estiver no máximo. Mas não é só isso. Agora eu vou mostrar só o que cada animal faz. Vem cá, leão. Faz aí teu som. Eu sou o leão, o rei da savana. Não. Calma. Fica aí. Compre Coca-Cola, isso é um preço muito bom. Compre. Isso aí, exatamente aí. Elefante. Eu sou um elefante. Muito obrigado pela sua participação. Olá, eu sou a tartaruga, eu gosto muito de nadar. Misericórdia. Aí, ó. Pegar o C agora. E aí, gostou do meu óculos escuro? Gostei não. Comprou na Shopee no Paraguai, que foi encomendado da China. Vilão do Homem-Aranha. Vê? E aí, beleza, hein? Querer mel. Urso querer mel. Querer lá do cercado da roça. Vila da fazenda, pode me dar um pouco de café? Vila da fazenda, pode me dar um pouco de café? O som da águia é o som de um gavião.
Posta mais aí, eu juro que vou te dar 1000 dessa vez. Posta mais aí, eu juro que vou te dar 1000 dessa vez. Olá, eu sou Sabia, gosto da lagoa. Olá, eu sou Sabia, gosto da lagoa. Eu torço pro Flamengo, e daí? Que tem isso? Eu torço pro Flamengo, e daí? Que tem isso? Carregar o pequeno pesado. Quase perdi a voz fazendo isso. Esqueci de entregar a carta pro Harry Potter! Meu Deus! Esqueci de entregar a carta pro Harry Potter! Hoje eu vou ter que carregar aquele trem pesado. Hoje eu vou ter que carregar aquele trem pesado. Fala aí, Maritaca. Papagaio, não uma maritaca! Entendeu? Foi mal aí, Maritaca. Sou papagaio, não uma maritaca! Entendeu? Ó. Ih, rapaz, acabou a internet. Tá bom, ô, galera, esse foi o vídeo de hoje. Ah, não, voltou a internet, voltou. Já ia acabando o vídeo. Fala aí, pinguim com N. Falou N? Ah, foi mal aí, foi te batizar e coloquei de N. Foi mal aí, pinguim. Você pode me dar uma cenoura, por favor? Você pode me dar uma cenoura? Agora, o desastre final. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Valeu, falou e tchau.